Olá, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Carla Cristina e eu vou dar algumas dicas de como eu fiz esse búfalo, que também é uma luminária. Como todo projeto, a gente tem que ter imagens. A gente colhe as imagens da escultura que a gente quer fazer e coloca em prática. Comecei a nossa escultura em cima da areia com um pedaço de isopor e fui moldando com a nossa mão. Nos chifres eu coloquei um pedaço de ferro, aquelas barras de ferro que é usada em construção, não é muito grossa, mas envolvi elas com tiras de cimento e depois coloquei mais massa. Aos poucos a gente já vai dando um formato na nossa cabeça e sempre acompanhando as imagens para a gente pegar os detalhes e não se perder. Como vocês podem ver, eu coloquei uma corda envolvida num plástico na boca do nosso búfalo. Essa corda é onde a gente vai colocar a nossa luz. Essa corda, pessoal, a gente encontra em qualquer lugar que vende lustre, que vende luminárias. Ela é um pendente de corda, é muito bonito até. E eu associei esse pendente e criei essa a nossa luminária. Olha só, gente, o que aconteceu. Eu tive que ressaltar os olhos, porque ele estava ficando muito profundo. Então eu coloquei os olhos de novo. Eu coloquei a massa tampando aquele antigo olho e ressaltei um novo olho para o nosso búfalo. Então, pessoal, vocês não precisam ficar com medo de errar. Apenas faça. Só que para você não fazer um erro muito grande, sempre coloque massa aos poucos e vai olhando as imagens. Eu tenho certeza que vocês vão fazer muito, muito, muito mais do que eu estou fazendo. E se acontecer de você colocar muita massa, não fique preocupado, tem como você consertar também. Já aconteceu comigo, eu tive que quebrar uma parte da escultura porque eu tinha colocado muita massa e acertei a imagem. Mas não tenha medo de errar, faça! E sempre colocar detalhes. Quanto mais detalhes a gente colocar, mais próximo de uma realidade a nossa escultura vai ficar. Pessoal, não esqueça de deixar o seu joinha, se inscreva na nossa página também e, se puder, compartilhe com seus amigos. É uma motivação para a gente estar crescendo e cada vez mais trazendo novidades para vocês. Bom, a gente vai moldando aí a nossa cabeça do búfalo. E ela é grande, ela é robusta, né? Então eu fui preenchendo com massa. Coloquei alguns detalhes na orelha e também no chifre, coloquei alguns detalhes.
A língua do nosso búfalo eu fiz de massa epóxi e coloquei alguns detalhes nela também. Depois de pronto, eu pintei com tinta branca de parede e dei um fundo preto, mesclei com um pouco de marrom para chegar, porque assim, o búfalo a maioria é todo preto, a maioria deles são pretos, mas é para mim deixar na tinta preto ia ficar muito, muito negro, então eu mesclei um pouco de marrom, dei uns detalhes nele e queimei um pouco esse preto para ele ficar um pouco meio, um preto meio opaco. E finalizei com o verniz para dar uma proteção e um brilho à nossa peça. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe a nossa página, se inscreva e não esqueça de deixar o seu comentário. Muito obrigado. Fiquem com Deus.